Quais mais coisas aconteceram de marcantes, assim, da 89? Tipo assim, a primeira vez de tal artista, porque eu quero saber essas coisas que foram feitas. É muito interessante, eu vou contar uma legal pra você, uma legal. Eu vi seus cortes na internet já. A do Renato Russo, vai, conta do Renato Russo. Qual que você quer? A do Renato Russo foi sensacional. O Renato Russo foi dar uma entrevista na 89, só que ele foi à noite. E à noite já não tinha mais ninguém, né? Então ficava um vigia, que não era era o Chico? Não era recepcionista, era o Chico. Era o Chico, já morreu. Era um zelador, né? Ele ficava lá, ele arrumava tudo e dormia lá. E ele era um cara de personalidade forte, bravo. Ele era o chefe. Chefe. Ele era o diretor, o dono tinha medo dele. Ele mandava na rádio. O porteiro era o diretor da rádio. E aí o Renato Russo chegou pra dar uma entrevista na rádio da Legião Urbana. E o Chico falou assim, não tem autorização aqui, não tem o nome, o seu nome aqui, você não vai poder entrar. E mandou o Renato Russo embora. Mandou embora. Quem manda? Quem manda é o Chico. Quem manda é o Chico. Você não conhece o Chico? O Chico era chucro. A gente teve momentos aqui no Brasil onde a gente não tinha jet ski, carro importado, show internacional. A gente não tinha nada. Não tinha. E um dos primeiros shows internacionais que rolaram foi do Queen. Um dos primeiros, teve o Earth, Wind & Fire, teve Queen, teve... que mais, Ricardinho? Teve... Ah, o grande show, o primeiro grande show foi o Queen. Foi 81 no Morumbi. Morumbi. Aqui, no Morumbi. E lá no Rio de Janeiro. E quando eles estão no Rio de Janeiro, tem uma passagem do filme que é ótima, que é a passagem do filme onde o Freddie Mercury tá e tem um cara querendo transar com o Freddie Mercury, que o cara vai lá buscar no filme. Isso. E fala assim, entra aqui. Aquela cena, o cara que fez o Queen no Brasil é meu amigo. E aí eu fui pro Rio de Janeiro. Aquela cena do Freddie Mercury saindo com o cara... Tá no filme. Transando com o cara. Não tinha um cara. Tinha uma fila de homens. Que foda. Que foda. Exatamente. Foram muitas fodas. Foram muitas. Foi uma só. Uma fila de pessoas, de caras, que iam transar com ele. Com o Freddie Mercury. Eu vi isso com meus olhos. Com senha? Tipo, pegou senha? Tipo, na fila. O Freddie Mercury foi um cara maluco. Ele era promíscuo, mano. Totalmente, totalmente. Sede de AIDS. Isso foi pré-AIDS. Pré-AIDS. Mas dali segue um negócio. Sim, o comportamento dele era sem proteção nenhuma e sexo à vontade. Sexo à vontade. É o rock, né? O grande show do Queen, a marca, a virada de história do Queen é o Rock in Rio. É o Rock in Rio. Que tá no filme. Rock in Rio. Que tá no filme. Que tá no filme. Essa é a virada. E essa que passa no filme, que eles passam bem rápido, que vem um cara lá que o empresário coloca o cara pra dentro, não é um cara. É uma fila de caras atrás pra comer o Freddie Mercury, pra transar com o Freddie Mercury. Que foda. Meu Deus, cara. Loucura. Não era um cara, era uma fila. Não tô te falando. Eu vi com os meus olhos, uma fila. Não, eu já ouvi histórias da galera falar que, tipo, nas festas dele, passava, tipo, pessoa com nanismo, né? Não fiquei sabendo, não pode falar, não. E aí passa a pessoa com coronismo e, tipo assim, galera cheirava na cabeça dos caras. É, eu vi essas histórias. Apoia a bandeja na cabeça. Porque, você sabe o que acontece? Igão, a história da música tem muito a ver com a droga. Né? Você vê que os anos 70, aquela música que ficava aquele solo de guitarra enorme, né? Os caras tomando LSD. Eu não preciso nem mentir. Era bonito isso? Então, a galera achava bonito. Acompanhava os caras. A lisérgia. A droga lisérgica. Exatamente. Era o LSD, a viagem. Música de 8 minutos, 9 minutos. O cara nem sabe. O Pink Floyd fazia um show ao vivo num estádio vazio e botava um cachorro pra cantar no microfone. O cara era muito maluco, ele era muita droga. Que é isso, Ricardinho? É arte. É a droga que fazia isso. Anos 80, você já muda a droga. Anos 90, você muda a droga e você muda o ritmo da música. Presta atenção. Anos 80 era o que? Era LSD? Não, já é outra. Era cocaína chegando, o reggae com a maconha fortíssima pra caraca. Que já é resquício dos anos 70. Anos 90, com Nirvana, com Pearl Jam, com os bacão de heroína. Você pode ter muito mais nervoso. Ano 2. A droga caminha junto com a música. Cara, eu nunca fiz essa doideira isso aí, mano. Que doideira isso aí. É muito louco. E o ano 2000 é a balinha. Betty Blue, já viu o Barão Vermelho falando? Não. Quando que é o nome da música? É puro êxtase. É puro êxtase do Barão. É puro êxtase. É, Betty Blue, não sei o quê. Betty Blue é aquela bonequinha, sabe quem é Betty Blue? Ah, tem um desenho que vinha na balinha. Que vinha na balinha. O papelzinho lá que vem a bicicletinha. Ela dançarina, Betty Blue. E aí a música eletrônica toma conta da história, que é todo mundo tomando água depois que não se aguenta. Eu fiz uma entrevista com o Frejá. Eu dou nome pra você saber. Não, eu ia falar isso. A gente não precisa nem mentir. O Nando Reis veio aqui, a gente perguntou pra ele da composição da música do Jota Quest lá que ele fez, qual que é o nome? O Amor. O Amor. Isso. Aí eu falei, nossa, essa música. Ele falou, Tomei um cacto. Fiquei perto da lareira. Fiquei vendo o fogo. O amor é o calor que aquece a alma. Aí, ó. Foi da onde ele falou que é isso aí. Olha. A parada é louca. O Frejá, eu fiz uma entrevista com ele na Brasil 2000 ainda, que ele vem de um show e ele vem pra dar uma entrevista pra mim. Ele tava muito louco. Muito louco do quê? De balinha. Nossa. De balinha. Então, ele começa a tomar água, mas não é água assim. Água. Galão. Garrafa de litro. Ele tomava, te juro por Deus, ele tomou umas 5, 6 garrafas, litro d'água na entrevista. Suava, feito tampa de cuscuz, irmão. Suava. E o Frejá é um puta cara legal até hoje. Gente boa pra caraca. Boa. Amigo, gente fina danado. Mas, é o êxtase. Mas era o êxtase. Era coisa que tava na hora da droga mesmo, que tava movimentando. Era o êxtase que tava surgindo. Mas eu acho que naquela época também... Vocês podem falar com mais propriedade. Vocês viveram essa época. Eu sinto que não tinha a informação da galera... Tipo, óbvio, todo mundo sabe que beleza. Acho que era muito mais recriminado, tipo, nossa, não presta, mas ninguém falava o porquê não presta. Porque a galera, quando prova, acha bom. É bom, né? Eu acho vai, que... né? Isso, e vai. Experimenta e gosta. E o corpo pede também, eu sinto que a minha geração, a do Mítico... Não sei, mano, mas eu sinto que a minha geração... Já foi muito mais informada da droga. É sério, minha mãe já trocou papos comigo muito aberto. Eu te falo assim, ó... Droga não é ruim. Aí eu já choquei na hora. Eu falei, como assim? Ela falou assim, mas ela te mata. Ela falou assim, não é ruim, porque senão não vicia. O que vicia que é ruim? Nada. A sensação, o prazer é bom. Ela falou, só que ela foi me explicando as consequências, não sei o que. Aí é uma coisa que quando a pessoa fala assim com você, você não tem nem curiosidade. Não tinha isso. Antes não tinha isso. Esses caras, no máximo, dava bom dia. Sua mãe tem quantos anos? Minha mãe vai fazer... Tem 40... Eu tenho 27, 47. Então, é nossa idade. Eu sou mais novo da sua idade. 47. Eu vou fazer 46 semana que vem, então assim, é nossa idade. Eu poderia, teoricamente, ser seu pai. Eu teria essa conversa com você abertamente. Porque eu, né, passei por coisas que eu falaria normalmente pro filho meu. Falar, ó, se liga que o bagulho é assim. O sexo é assim.